Olá, galera boa. Você que como eu acompanha aqui o canal Repórter Carnaíba, vai aqui, se inscreve no meu canal e seu like seu comentário, que é de grande importância. Neste sábado estou aqui nessa manhã no distrito de Bitiranga, no distrito Polo de Carnaíba, aonde a gente vai começar a sequência de documentário, contando toda a história do distrito de Bitiranga, aonde já teve o nome de Borborema, Boa Vista, o primeiro nome, Boa Vista, depois se tornou a chamar Borborema e quando mudou, mudou para o distrito de Embirizang e muito hoje ainda é lembrado pelo nome Boa Vista. Uma feira que acontecia na segunda hoje acontece aos domingos e a gente vai fazer o antes e o depois do distrito de Bitiranga a gente pede para que você possa se inscrever no nosso canal Aqui tem uma igreja uma igreja de São Sebastião centenária uma antiga uma farmácia centenária também com vários comércios várias casa, é, casas antigas com as fachadas antigas como essa rua aqui ó, toda a fachada antiga e aqui no centro de Bitiranga a gente também tem essas fachadas antigas. E a gente vai fazer um documentário bacana contando toda a história do distrito de Bitiranga. Se você quiser acompanhar, já se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, deixa o seu comentário, tá? A sua opinião. Nos ajudar também com o documentário sobre o querido distrito de Bitiranga é um distrito polo da cidade de Carnaíba. Então, para você que não é inscrito, já. Se inscreve aí no nosso canal e já deixa aí o seu like. Vamos começar um documentário bacana, beleza, galera? Se inscreve no nosso canal aí, deixa o seu like e acompanhe tudo sobre a história, né? um documentário bacana sobre o Distrito de que a gente vai dar início. Vai ser um trabalho muito bacana e eu conto com vocês, com o apoio de vocês. Um abraço!